Neste fim de semana, os alunos do Bengui matriculados nas oficinas concluem o conteúdo oferecido pelos instrutores para, enfim, receberem os certificados. Larissa tem 16 anos, é estudante do ensino fundamental, mas quer aproveitar o que aprendeu para virar uma influenciadora digital. O que eu aprendi foi mais a conversar com as pessoas que eu não conversava antes, né? Pelo menos na expressão, e a me controlar emocionalmente. Os estudantes aprendem sobre web, expressão corporal, produção audiovisual e rádio, entre outros assuntos. O Cenas de Paz já passou por outros territórios do Terpaz e deve seguir para novos locais em 2020. Foram 4 territórios, que foi Bengui, está sendo Bengui, terminando agora. Passamos pelo Icuí, Ananindeua, passamos pelo bairro Nova União, em Marituba, e passamos por Cabanagem. Ano que vem nós temos Jurunas, Guamá e Terra Firme. E aí fechamos 7 territórios. Vanessa também ministra conteúdo de web nas oficinas. Segundo ela, os alunos têm potencial e saem não apenas com o certificado em mãos, mas um pouco mais preparados para o futuro profissional. Eles vêm até aqui, eles participam das oficinas, mas saindo daqui eles já estão um pouco mais aptos a exercer alguma profissão, a de repente procurar um curso mais preparatório, né, para ir para o mercado de trabalho. É exatamente isso que o Lucas demonstra. Aos 18 anos, o estudante está prestes a concluir o ensino médio e está cheio de projetos a partir do que aprendeu. Tudo tem sido muito interessante, muito legal, mas o que mais me interessou mesmo foi a questão da fotografia, a questão da edição de fotos, porque é uma coisa que eu gosto mais, me interessa mais. Até também a questão da rádio, comunicação por rádio, que eu não conhecia muito bem e eu aprendi e achei muito interessante mesmo. E tudo isso tem sido muito aprendizado para mim.